Quando o dia começa a clarear, eu acordo com os passarinhos. Fico mais um pouquinho na cama, só levanto quando está clarinho. Eu acendo meu fogão de lenha e preparo meu bom cafezinho. Se tem pão eu como com manteiga, se não tem eu já faço uns bolinhos. Depois saio de barriga cheia, vou tratar dos meus animaizinhos. Tiro o leite da vaca malhada pra fazer